We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your king. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Olá, pessoal, tudo bem aqui pra vocês? Mais um vídeo aqui pro nosso canal, do nosso Natal. Mais um final de ano. E vou mostrar aqui pra vocês aonde vai ser a nossa ceia natalina. Olha, meninas. Vai ser aqui, a gente dá uma limpada. Bem no meio da natureza. Ó. Vai ser aqui na casa da minha irmã, tá, meninas? Então, por isso que a gente vai fazer aqui, né? Daí ali, vou mostrar lá pra dentro pra você ver como que vai ficar. E daí já vou desejando um Feliz Natal aí pra vocês. Claro que eu tô assim, mas depois eu vou trocar de roupa. Aqui vai ser a ceia natalina. Um Feliz Natal aí pra vocês, pra sua família, pra sua família de todo mundo aí. Que Deus esteja sempre com vocês, tá bom? E graças a Deus chegamos mais um Natal, né, com saúde, que isso é o mais importante. Então agora eu vou mostrar aqui pra vocês aqui dentro como que vai ser a nossa ceia natalina. Vou abrir a porta. Armário. Aqui nós vamos fazer nosso pernil. Fogãozinho aceso, as lenhas. Oi, gente. Fala um oi, Laura. Oi, gente, olha a minha boneca. Seu presente de Natal? Sim. Qual é o nome dela? Não fez, não colocou o nome ainda, né? Não. Marisa. Então, aqui vamos dar uma geral. Aqui a mesa, a gente vai montar a mesa. Colocar os comes e bebes. E ali tem outra mesinha. Ali nós fizemos um painel. E é isso. Alguém tá fugindo. Dá, vou mostrar ali de fora. Daqui pra cá. Daí essa porta, ela abre, daí a gente vai abrir e levantar ela mais pra cima aqui, pra gente colmar todas as coisas aqui em cima. Tá bom, meninas? Então é isso. Até a nossa ceia natalina. Vovô, até a noite. Tá dando banho na boneca? Dá banho nela, então. É. Isso, que banho gostoso. A Laurinha tá dando banho na boneca, pessoal. Bom, meninas, olha a mesa como ficou. Bom, vou tirar o meu celular daqui, já montei, depois vou colocar as coisas. Então, tá bonita? Essa é a mesa aqui, ali é o painel, ali tem uma mesinha. Bom, meninas, aqui eu montei a mesa, né? Coloquei bastante luz, muita luz mesmo. Esse Natal nosso foi de muita luz. Então, aqui foi, a gente montou uma mesa bem simplesinha, mas com muita luz. Então é isso, meninas. Isso, e a Maiara tá lá fora, fazendo vlog pro meu canal, tá, gente? É minha senha natalina, tá bom? Olha lá. Tá. Vem cá, é, Larissa. Ó, essa é a Larissa, tá, gente? É minha sobrinha. Oi. Tem, manda aqui o seu Instagram lá. É arroba Larissa Salles. Arroba Larissa Salles. Tá, gente? Segue ela lá no Instagram. Oh, fala oi então, Laurinha. Oi. Oi, meninas. Oi, meninas. Então, gente, ficou desse jeito. A mesa já tá. É, só falta as comes e bebes agora. Tá? Aqui tem uma mumbona. E se eu vou ter que tirar os direitos autoriais, é. Essa é a Laine. Tá dois donos já, ó. E essa é a Mar, que a gente vai se arrumar ainda, né, Maiara? A gente vai, né, se arrumar, viu, gente? Tenha calma. Tá? Daqui a pouco eu volto. A ceia natalina. É, daqui Nossa, a pouco eu volto. Nossa, que lindo. Agora que eu vi. Aí as lâmpadas, gente. Olha só. Cadê a Laine? A Laine tá grudada ali na parede. A gente colocou assim, ó.
Eu vou ter que tirar a música depois por causa dos direitos autoriais, senão. Cuidado com tudo aí. É. Depois vai ter que tirar a música, a voz, por causa de direitos autoriais. Tá, meninas? Olha só como vai ficar. Ali é um salãozinho, tá? Então aqui colocamos as luzes, ali é a escada, lá em cima ainda vai subir. Vou subir aqui em cima e mostrar pra vocês. Vou mostrar aqui pra vocês como é que é. De dia é muito lindo aqui, mas agora à noite vai ficar meio... Ai, subi a escada. Tá, meninas? Eu vou me arrumar, tomar um banho ainda, tá? Ó, daqui de cima, de baixo. Agora o meu esposo, ele vai colocar as tochas pra ficar bem iluminado mesmo. Tá vendo, ó? Vai colocar as tochas. E aqui em cima é a casa, ó. Dá pra vocês verem. A gente ia fazer aqui, mas aqui em cima é muito... Né? Aqui na casa da minha irmã. O sol já tá indo. Olha só que lindo que vai ficar com as tochas. Daí vai colocar as tochas pra não ficar muito escuro. Aqui embaixo. Vai ficar muito lindo. Ó. Ele tá colocando as tochas. Vai ficar bem iluminado. Daí vai descendo. Ó. Dessa escada e vai até lá embaixo. Tá dançando, Laura? Ó, menina, aí colocar as tochas ali e colocar as tochas aqui também, ó. Só que a gente não vai usar essa mesa, não. Vamos usar a mesa lá de dentro, ó. Ficou lindo. Você achou, mãe? We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. Elsa, vamos lá. Começou! Vamos lá! Quem vai sair primeiro? Ai, quase caiu minha câmera. Tá contrário. Ô, Matias, cadê o Matheus? Para de gravar, não tô gravando, não. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ah, porque eu que ia aceitar de forma. Gente! Ah, não é. Aí, já vou dormir. Já vou dormir. Já vou dormir. Gosto muito dessa pessoa também. Eu não falei nada. Eu não sei se é carinhosa, mas essa pessoa é muito especial. Tão bonito, lindo. Loi, você quer ser a Loi? Obrigada. Vai ser modelo um dia. É de signo. Oi? O papai tá lá fora. Já vou. Vai. A família é bonita.
A Laine! Nossa, agora deu um monte.
Ela é doida. Muito linda, essa saia é ótima. Eu vou buscar. Vamos comprar o quê? Por favor.